Você está no canal de OFSMUN. Seja bem-vindo. Aproveite. E aí, pessoal? Qual dessas duas meninas você acha mais fofinha? Ou a mais elegante? Ou a mais ninja? Qual você prefere? Deixe aqui nos comentários. Lembrando que tá rolando concurso aqui no canal pra gente conferir qual seu animal mais preferido de todos os tempos. Não vejo a hora de descobrirmos. Eu sou suspeita. Eu acho as duas muito fofinhas. Meu, tá difícil. E aí, qual prefere? Aí não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho. Porque a gente explode tudo pra fazer esses vídeos pra vocês. E também pra vocês participarem da promoção da cauda dupla. Te vejo amanhã, fica com Deus, fica bem.